Fala galera, chegamos no nosso 40 episódio. Hoje aqui ao meu lado, o Rodrigo Tosi. O cara jogou em sete países. Porra, meu irmão, essa arte do futebol, várias cidades, várias histórias para contar. E vamos entender um pouco mais aí do que é ser um jogador internacional. Rodrigão, primeiramente, obrigado pela tua presença, meu irmão. O Bruno falou que você é um cara cheio de história, um cara acima da média de, porra, de, de, de intelecto, e é isso que o povo quer saber, meu irmão. Não, nem tanto. Boa noite, boa noite, CM. Obrigado pelo convite, velho. Né? tava sem fazer nada em casa. É porra, que sacanagem. <laughs> tá ah, não. Tá... Brincava sem nada. casa com você, né? Sacanagem. Então. Irmão, como é que foi o teu começo no futebol, cara? Cara, então, eu sou de Curitiba mesmo, daí eu joguei, fiz a base aqui, é, no Paraná Clube, a maior parte, até depois... Foi outro time, mas muito novo sair do Brasil, cara. Um, como... mas quantos anos você, essa época do Paraná aí? Ah, no Paraná Clube joguei mais muito categoria de base dos 10 aos 16 anos. Ah, porra, então sempre foi projetado. É. Teu, a tua família era de, de boleiro, né, meu irmão? Teu pai jogava... jogava? Então, cara, meu pai, sim, ele jogava, mas na década de 70 ainda, bem velho. Ele. Ele se profissionalizou no Atlético uhum. Paranaense ainda. Pô, que legal. Só que daí na época, daí. <laughs> Antigamente era muito diferente, né, que o futebol. Daí ele casou. Teve os filhos, aí foi trabalhar. E, Entendi. Não e, deu e para viver o parou, sonho, assim. né? Aí meu irmão também jogava, só que daí ele passou no primeiro vestibular em medicina, daí com 17 anos. Também já largou o futebol. Caralho. É. Mas isso aí é uma coisa tão que, porra, meu irmão, já vem de, de berço, já vem de casa, já, Não, né? sempre em casa, cara. Até minha mãe é louca pro futebol. <laughs> Qualquer coisa, vamos, vamos ver o é de tarde, que nem agora. Tava vendo jogo, pô, tem algum jogo para ver, minha Pouco mãe que é sempre, né? cara. E me diga uma coisa, mas é, teu, você sentiu alguma algum, pressão do teu pai nesse começo aí para que você se tornasse... Ou ele te deixou sempre bem à vontade? Não, cara, sempre deixou eu e meu irmão sempre muito à vontade. Às vezes, ah, eu era meio preguiçoso até quando eu era mais novo, adolescente. Ah, não quer treinar alguma coisa? Ele, não, não quer, não quer jogar. Tudo bem, ele sempre me disse, né? Tem que estudar. Minha família sempre falou. Primeiro os estudos, depois Maneiro. o futebol. É, tanto que meu irmão seguiu um, um, um rumo e eu segui outro. Cara. Maneiro. E me diga uma coisa, eu digo, Aí, pô, Paraná chegou a ter uma passagem pelo Malutron também? Sim, no antigo Malutron, no. Ué. Depois, agora, né, que pararam, mas era o Malucelli, J. Malucelli, uhum. mas era o antigo Moltron. Na época, ainda estava na Série B do Brasileirão, ainda quando eles estavam muito bem. Eu joguei lá até os 21 anos. Entendi. É... E aí foi quando você foi. E como é que foi esse negócio? Pô, tu sabia que ia dar certo, bro, você sempre foi uma incógnita, você deixa. Tipo assim, que nem eu na luta. Eu nunca tive a certeza, uhum. eu tinha certeza que eu amava o que eu estava fazendo. Uhum. E tava vivendo aquilo sem ter muito prognóstico no sentido do quê? Não porque eu ganhava as competições, aquela Sim. coisa toda. Mas o, o prognóstico que eu falo, eu não saberia onde podia me levar. Eu sempre quis jogar. Entendi. Só que, cara, cheguei com 20, 21 anos. Eu tive um problema que daí eu fiquei seis meses sem jogar, cara. É um problema quanto a, a empresária, essas coisas aconteceu. Sempre tem. Mas eu fiquei seis meses sem jogar. Daí meu irmão tinha acabado de se formar. Eu até fiquei com ele, ele foi morar em Blumenau, ficou lá um ano, daí eu fiquei com ele um tempo. É, e e tal, sem clube, paradão, né? 21 anos, daí até ele falou: Cara, vai jogar. Vamos lá, eu ajudo, pagar a faculdade, você vai voltar a estudar e pronto. Aí eu falei: Vou. Daí quando surgiu a oportunidade que eu fui pra fora do, do país. Cara. Mas sem estar tá jogando, apareceu. Tá jogando. O cara te ligou, empresário. Sim, cara, sim. Como é que foi isso? Ah, Antigamente era mais fácil, né? Porque antigamente tinha vídeo, já tinha um vídeo meu editado, daí é, ele tinha um contato, lógico. Uhum. É, fora, mandou o vídeo, daí eu fui, cara. Fui fazer de, teste. Deu de aquela omitida dos seis meses parado. É, então, lógico. Mas é. quando você é novo, parece que não sente muito, né? Os seis cara, meses. Agora, cara, nossa senhora. Rodrigo, você no cara. Não, porra, antigamente não. cortava um braço e nascia outro. Então? <laughs> Me diga uma coisa, cara. É, lógico, a gente sabe que o futebol até é pior, muito pior você conseguir passar a peneira do que a luta. Porque, porra, falando em quantidade de adébitos e pessoas Sim. que, porra, qualquer um meio que não pensa em, jogo, em, em ser profissional pode jogar bola, claro, porra. Funil, qualquer criança já nasce... O funil é estreitíssimo pra, pra já jogar época, futebol. Naquela época a gente tá falando o quê? Início da década de 2000? Sim. Sim. Eu cara, tinha 17 anos em 2000. Mas não é tão tipo década de 90, não, não. porra, 80. Mas Agora era me diz uma muita gente, uma coisa. Isso que eu tô achando. Não, eu tô achando que era pior, é pior, porque era uma coisa que já tinha internet, e... já tinha informação. Na real, eu tive muita sorte de conseguir ir para fora. Poxa, tem muito amigo meu que e até era melhor, que jogava, nossa, muito bem e cambaleando, jogou aqui ou ali, sabe? Ah, mas isso aí faz parte, não, né, irmão? É. Tem que ter estrela, é assim, né, não, tem, tem que ter que um, ter um pouquinho de sorte tu, também, né? Em tudo, tudo. tudo. Você, na verdade, não. eu costumo falar: você tem que estar tá pronto pra ver o cavalo selado passar e você subir. É, nela. subir, né? E me isso, diga uma coisa: coisa. e aí, foi pra que time? Como é que foi isso aí? Então. Eu tive o teste lá em Brunei Darussalam, cara. Caralho, é o, onde é que fica essa porra? É um país, um país bem pequeno que fica na ilha de Bornel, dentro Bor da Malásia, Caralho, que irado. É, no meio do, do nada assim. Aquele verde deslumbrante. É. Então, cara, eu não, nem conhecia. Ah. <laughs> Aí eu fui pesquisar sobre, né, onde é que era. Pô, uma viagem do caramba, não tinha saída do Brasil, não falava inglês. 30 horas. Ah, 30 horas seria bom, cara. Uns 40 e poucos horas, por causa de... Para, catacorno não, do caralho. Não, a gente tem que passar no, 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 <laughs> em vários aeroportos, cara. Não tem voo direto. Conheceu cara. o mundo Nossa senhora, em aeroporto. Uhum. Aí... Cara, daí deu certo. Fiz teste. Fiquei. Daí lá eu fiquei um ano e meio. Eu joguei pro príncipe de Brunei do Salão. Mas como é que... É o choque, porque tu já tinha saído do país, não, do Brasil? Não. Então como o é que foi o choque, a parada? Eu cheguei sozinho. Cara... Foi Outra cultura por, total. Porque é muçulmano, não, é. ainda não, não sabia direito né, o que, que era cultura estado. muçulmana, normal. Mas era meio radical lá, no eu tinha mulheres de burro. Sim, mas então, quando eu saí daqui, fizeram aquele terror, porque né? Nossa, não mexe com mulher, não. Vou cortar tua cuidado. Mão. É, eu ficava bem tranquilo. Só que daí quando eu cheguei lá, eu conheci, nossa, um grande amigo meu, que até hoje eu falo, é, que é croata. Ele já estava lá já fazia um ano, cara. Uau. Daí ele já conhecia todos os atalhos, né? é, ele já conhecia todos os atalhos, ele que me ajudou muito, cara. até porque ele falava um pouquinho de italiano, ele, come... ele aprendeu português pra conseguir se comunicar comigo. cara. Maneiro. Daí até eu aprendi o inglês, né, porque eu não sabia. Ah, não. Isso aí faz, faz, ah. faz a diferença. Oxa, faz muito, cara. E todo lugar desse, cara, eu já viajei assim, porra pra caralho. Tem o, tem o lugar dos gringos, né, Brother? Tem. O lugar que a já. galera vai, <laughs> e se encontra. Pô, senão o nego surta mesmo. Não, mas é... E ainda que é muçulmano, é proibido o álcool, cara. Ah, lá não era total, total, uma, é total. É total. Não nem pode. os hotéis Então, daí... Quando fui a primeira vez, que eu tinha 21, 22 anos, 21, tinha um hotel, cara. A única que tinha os gringos, que daí era meio que... Era clandestino, mas não era para tomar cerveja. Era fechado, mas é isto. Daí a gente ia, né? Normal, né? Tomava tava Todos os gringos que jogavam nos outros times estavam juntos lá, né, meu irmão? E o pior é que daí até... Eu já tava lá um tempo, né? Fiquei um ano direto, assim. Daí, no meio do caminho, depois de sete meses, meu irmão foi me visitar. Ele ficou um mês comigo lá. Daí, até ele ficou meio impressionado, porque onde que eu ia comprar cerveja era no... Até ele fala um, gre... um gueto chinês, assim. Que a gente ah, entrava ah, num... numa casinha, queria ir para outra casinha. E daí tinha uma família chinesa, com um monte de cachorro, assim, que no humano não é tem. É, então, pegava é. a caixa de cerveja ali no, no... no... no saco de lixo preto e... Jogava Ai. no, no porta-mala e ia embora. Oh, mas não tem isso que em alguns países os caras pegam, sei lá, um navio, vão pra água internacional pra poder beber é. e usar droga, sei lá, e Sim. tal? Normal, né? É normal. Bicho, presta atenção. Sempre vai ter. Tem uma coisa que não pode, vai ter um lugar que, que não pode, mas pode. Isso aí, bicho. É, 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 tu, é questão de contato um, e conexão. Nossa senhora, cara, eu já vi tanta coisa, cara, nesses lugares, que daí eu também morei, nada, mas... Hum, Muitos anos da, depois... Daí, vamos aí, daí tu ficou ah. lá em Borranel, lá tu foi pra onde? Não, daí eu peguei e voltei pro Brasil, cara. Fiquei um ano e pouquinho lá. Mas traumatizou? Ou foi? acabou o contrato? Não, cara, não. Porque, na verdade, eu era novo, cara. Tinha 22, 23 anos. Na real, eu não queria ficar na Malásia, né, cara? Poxa, Muito eu pensei... parado, né? É, cara, por causa que, eu vou falar bem a verdade, eu... tanto quanto a parte pessoal, pessoal lógico, mas até na prof... profissional, jogando... Eu achei que eu evoluí muito quando eu saí daqui do Brasil, quando saí de casa. É, você Porque começa até a enxergar então, outro panorama, né? Sim, até então eu não... Eu era, tudo bem, vou jogar ou não vou jogar, mas a partir do momento que eu fiquei lá, velho... Você viu que podia. Não, daí eu podia e, eu, poxa, eu posso mais ainda. Daí eu tive mais grana ainda, era. mais personalidade. Aí quando é, tu voltou pro Brasil, daí tu foi para onde? Aí eu fui pro Joinville. Cara. Eu fui no Jack, mas eu só fiquei pouco tempo também. Só joguei um catarinense e não cheguei nem a terminar o catarinense, véio. Porque daí eu já fui pra Grécia. Ah, Grécia é massa. Eu fui <laughs> um ano lá, quase um ano, cara. Como é que foi? Chegando na Grécia, tava verão? Tava verão. Nossa, um ah, calor. Chegou na né? temporada, né? Sim, eu cheguei na temporada, eu cheguei em julho. E, na real, é por causa assim, eu, eu tinha um empresário suíço e um alemão. E daí, quando eu saí do Joinville, eu fui pra Suíça. Daí eu fiquei lá, treinando, pra daí ir pra Grécia. E, e aí quando cheguei na Grécia, nossa, um calor infernal Eu já cheguei pra pré-temporada, ah, o clube, o time lá, né, Nossa senhora Mas foi bom, cara foi Tranquilo, depois de Sete meses, daí eu tive um. <laughs> Alguns problemas lá O que, que, que houve? Conta pra gente Ah, fui preso, cara, na Grécia Foi preso na Grécia, <laughs> brother No meio da temporada? Cara O time me, me, me ferrou lá demais, cara mas como assim? Como? Conta. Tá, Tudo conta. Tu não conta mesmo. Contar começo. começo Começar o começo, então. Vamos lá, então. Pô, é que foi tenso, velho, isso daí. Foi foda. Outro país foi preso, Pô, eu caralho. Eu sozinho lá, cara. Bem nessa Ia fazer um curso aí, de, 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 de falar grego, grego e, não. porra, forçado. Então, cara, eu tinha contrato há três anos. Poxa, eu era novo novo. 20... Eu já tava com 24, aquela ela, É, eu já tava com 23, 24. Aí eu tinha contrato de três anos. Chegou o presidente que estava, não tava muito feliz na verdade o presidente que colocava dinheiro no clube não estava muito feliz porque sempre todo mundo só falava de outro cara que nunca estava lá aí ele pegou e desistiu de investir cara. e nisso veio um outro empresário espanhol lá que já estava na Grécia fazia muitos anos estava tem outro time e quando ele chegou ele trouxe outros quatro cinco estrangeiros cara e daí eu e os outros estrangeiros tivemos que ó vazar. Quase... daí estava eu dois brasileiros Aí tinha um argentino, um da Bósnia. E, tipo, nem viu contar, só mandou meter o pé, né? Assim, cara. Então, cara, só que na época eu não tinha passaporte italiano, eu era estrangeiro também. E daí, poxa, eles só falaram não, vocês vão embora e pronto. Mas sem um, sem um euro no, no, no bolso. Eu não, eu tenho três anos de contrato. Como que, como que isso não tem como? Nossa senhora. Aí começou a luta, um mês, cara. Eles começaram a fazer, deixar. É, eu e os outros três, quatro afastados, treinando seis horas da manhã, cara. A fuder, pra mesmo. fuder mesmo. e seis horas da tarde duas vezes por dia. E tentava ficar mandando cartinha para casa. E teve um outro cara que ameaçou mesmo, velho. Nossa, de, de se você dar não, medo mesmo. Vocês não meter o pé você cara, não sumiu. então, Daí teve um dia até um brasileiro, o brasileiro Binho, que é o baiano. E ele até me ajudou, cara. Ele filmou, cara. Veio o presidente, velho. Desceu. Poxa, estávamos no vestiário. Ele veio querer me empurrar, velho. Vai ah, embora, não sei o quê. Foi tenso. Só que daí, depois de um tempo, por causa que eu tava sem visto, cara. Eles me lascaram daí, cara. É, Para pegar ah, o visto na época. Ligaram pra, pra, Isso. pra imigração. Só que os outros dois brasileiros vieram pro Brasil pegar o visto. Só que eu tava jogando toda semana, eu não tinha como... como não tive como vir, ou, Sei lá, eu não de... vim. Mas eles estavam deixando vocês jogarem, pelo menos? Sim, eu tava jogando normal. Só que lá na, na Grécia, é meio um Brasil. Na, na Europa, é... Eles vão meio levando com, do jeito que dá, sabe? Entendi. Daí, como eu tava aqui, ilegal mesmo com o <laughs> contrato de trabalho. Agora me diga uma coisa, mas. Mas eles também meio se foder porque, pô, ele, o clube te contratou e não. Estou no país deles, né? Então, daí chegou um treino que a polícia tava esperando no, na frente do CT. Me pegaram, fui pra delegacia. E três dias lá. Preso? preso, mas não fui no... No, no Chilindró. No chilindró. Eu Fiquei só no, no, na parte do, do escritório mesmo, assim, na frente, cara. Só que, nossa, foi tenso por causa que eu pensei que não ia ficar lá. Daí veio o meu empresário da Alemanha, veio o advogado, contratou. Daí eu pensei, não, vou embora. Porra nenhuma. Cara, eu quase chorei, velho. Nossa. E daí o cara não conseguia. Daí, eu, daí deu para ver que o meu empresário alemão tava, nossa, ele tava desesperado já. Bom, no final das contas, cara, o problema é que daí <laughs> trocava o turno do, dos policiais, daí alguns me começava, conheciam. Começava tudo de novo. Então, alguém, alguns conheciam, outros não, cara. Até o cara que foi me prender, ele me conhecia, cara. Daí ele, não, Rodrigo, <laughs> eu sei que não é você, eu sei que é o time, mas eu tenho que fazer meu trabalho. Ah, entendi. Mas daí eu, eu não fui no cilindro, ficava lá. Só que daí, que nem eu falei, que eu trocava o turno, o cara ficava olhando, novo guarda. Os caras vinham e me algemavam na cadeira. Ficava ali. Puta que pariu. Daí eu. Três dias nessa novela. Porra, três dias nessa novela. Até que eu consegui ser deportado, só que eu perdi tudo em casa. Cara. O meu empresário conseguiu só pegar dinheiro e algumas coisas pessoais que eu tinha. E a polícia me seguiu até a porta do avião. Peguei é, o avião. Foi e... deportado é foda. Fui. Camisa amarela? Não, não, claro, não. Um é foda. Eu já vi várias <laughs> vezes em aeroporto mesmo, vagabundo, tudo pro uniforme. Não, não, aí. eu não cheguei mais. Eles me levaram, cara, os dois agentes, Pô, me levaram mano. até a porta por causa do avião. Mas e tem... na Alemanha eu cheguei daí, porque daí eu fiz conexão em Munique, Daí em Munique, daí a polícia também parou. Nossa, comecei a quase chorar os caras. Não, só quero pegar meu avião e ir embora. Só já me tava ir pro Brasil. Disso, poxa. Eu nem tomei nenhum banho, cara. Não consegui ir para casa, por causa que do. Na delegacia, eu fui direto Caramba, pro, pro mas, avião, cara. É que filha das putas, Ah, mano? nem me fale, cara. Que foi tenso, velho. Daí minha família aqui, bem louca, velho. E aí, me coisa. Eu não tinha celular, não tinha nada, porque você fica sem nada, Tu véio. voltou. Aí, beleza. Tu voltou pro Brasil. Aí, falou, pô, não vou, vou mais jogar mais, não. Vou, foge, só Não, porra, cara. Me eu, eu, leve, eu levei sorte, cara. que uma ex-namorada minha, velho. É... A japonesa? Não, <laughs> então. É, onde ela morava, uh -huh. os pais moravam dela... Uma mulher que trabalhava no consulado italiano, que eu já estava muitos anos na fila para pegar o meu passaporte, minha cidadania, cara, morava no, no prédio dela. Aí a mãe dela chegou lá e foi, foi bem cara de pau mesmo. Oh, o, o namorado da minha filha lá aconteceu isso, isso, isso. Ele precisa do, do, do passaporte italiano. Será que você não pode ajudar? É mulher, ah, vou ver. Mas aí nunca esperei, Ninguém né? Ninguém levou fé. Ninguém levou fé. Deu três dias, ela falou: "Ah, não, vem aqui, traz os pass... o, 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 teus documentos, tudo." E depois de uma semana eu peguei o passaporte. Caralho, mais duas... que juízo. E deu duas semanas e já tava no suíço de novo. Daí, <laughs> daí eu voltei para a Europa. Mas chegou a ver aquele putos de volta, alguma coisa? Não, nunca mais. Deus me livre. Manda um presente para real... ele. Manda um presente, porra. Um presente de <laughs> grego para eles. <laughs> não, na real... É lógico, né? Eu, eu entrei em justiça contra eles, na FIFA, tudo. Uhum. Eu ganhei a causa, mas não ganhei um real por causa que eles decretaram falência, falência. e não pagaram... <laughs> Cara, Meio, cara, três que... anos de contrato que eu tinha. Pô, mas eu sou os outros trans, estrangeiros eu, que estavam lá nessa situação. Eu ia ficar cabreiro também. Mas eu, quando eles me prenderam. Você eu... veja? Aí fala aí. Quando, quando eles me prenderam, cara, o brasileiro que tava com, com a filha, recém-nascido, com a mulher, pegou, aceitou que eles queriam pagar, não queriam pagar nada, só aceitou e foi embora. Velho. É, mas porra, Já mas... foi, ele ficou com medo, daí os caras vão arrumar pra mim, e eu tô vamos com lá. minha família, eu tava vou... sozinho. Deportado, voltou pro Brasil. E aí, chegou o passaporte. Daí eu fui pra Suíça, cara. E aí, como é que foi na Suíça lá, meu irmão? Não, Outra da... chegada. Vamos então, lá. Então, daí na Suíça foi de novo, só que daí eu fui pra um time suíço. Eu fiquei lá. Aí na Suíça eu fiquei daí três anos direto. Maneiro. Nossa. Aí, profissional mesmo. Foi é bom. Como é que é entrar em campo, irmão? Pô, torcer, porque torcida europeia também pô, é quente, brother. É bom, cara, eu. Assim, <laughs> a Suíça não é tão fanática, assim. Tem não alguns era. times... Não, tem alguns times, poxa, você vai jogar lá contra o Basel, contra o Young Boys agora. Caramba, é, é lindo, cara. Não é estádio de 100 mil pessoas, mas 40 mil pessoas é Já faz lotado, faz barulho e é bonito, cara. Lá é, não tem nenhum problema de, de briga, nem nada. É bom. Eu, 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 nossa Senhora, meu segundo lar foi Suíça, cara. Eu voltava... Funciona, né, irmão? Nossa, eu voltava lá todo ano, cara. E sempre eu chegava lá na cidade eu, nossa, tô em casa. Aí sempre... Assim, a todos os caminhos, amigos Baneira. e tudo, já ia jantar e tudo, nossa. E aí tu recebeu, tu ficou três anos lá e recebeu a proposta e veio pra onde? Daí fui pro Irã. Caralho, chegamos no Irã, meu irmão. Daí. Outro choque também, né, brother? Daí foi tenso, cara. Como é que foi a notícia que tu ia pro Irã? Pobre. É aquilo que a gente tava conversando então, em ontem. Aquela não, porra que nego fala assim, não, meu irmão, Irã e Iraque. Eu já lembra a então, porra da guerra, é, bomba? Nego... Aí, eu, aí eu até liguei para esse meu amigo, cara, que eu falei para você que tava na Grécia comigo, depois da Grécia, ele foi pro Irã, cara. E ele foi morar na cidade que eu fiquei, daí, na, no, no, na prime, no primeiro ano que eu joguei lá. E ele me falou daí, cara, que era bom, era tranquilo, não tem nada de, de... Todo mundo pensa, né? É perigoso Irã, meu Deus do céu. Não, não tem nada de perigo, bem tranquilo. Mas é rígido. É. Aquela questão porque tem... Cara, um quem, quem, se, quem se lasca mais é mulher, velho. Sempre. Né? Nossa, mulher é tenso. Ainda o homem pode sair, tá. O homem não pode sair de bermuda, nada, camiseta. Mas, mas, mas pode, pode beber? Burda, lá não também não. Nada. Não, né? Não pode nunca, Não, mas não. o mesmo esquema. É mesmo o mesmo esquema. Porque o Bahrein, né? o Bahrein você pode. Aham. Uhum. Dos hotéis, pode tem os, lugar pra não, não, lá não irá nada, nenhum lugar. É só no, no mercado negro mesmo pra comprar as coisas. Cara... Meu Mas, meu e lá é mais tenso. É Bruno... Não. Quando eu fui pro Irã, eu tava casado. Ah, beleza. Porque é foda também, né, É, tanto que na real, cara. Os caras que vão solteiro pra lá que ficavam bolado né? Não, não, fica melhor, cara. Solteiro fica melhor lá. Tu acha? Lógico que fica. Porque daí você não fica preocupado com. Por que mulher que se lasca, cara? Que nem... Até estrangeira? Muito. E nessa época, pô, tua, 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 tua mulher, como é, que, como é que fazia? Foi um choque pra ela? Cara... Desespero, o cara olha, voltava, eu... meteu o pé? É, então, isso eu ia chegar a falar, velho. Daí, no segundo ano, eu fugi de lá, cara. Na ah, real. Eu... Fugiu? Ah, eu fugi. Caralho, meu irmão, tem mão um maluco. Como é que foi não, essa porra? velho, se eu te contar umas histórias. Não conta, porra. Tá aqui pra não, isso. Não, tem o primeiro, o primeiro ano, cara. Eles começaram a querer fazer. Isso que era tranquilo, né? Imagina se não fosse. É, porra! Caralho! Não, cara, teve. Nossa, eu, eu meti uns loucos lá que. Tá, vamos lá, mas vamos. Vamos vamo, vamo. é vamo eu... cometer eu... um pleonasmo. vamos começar do começo. Como é que foi? Chegou lá, pá, vou jogar, pá. E aí? É, então. Daí. Foi tudo bem no começo, certo. É... Só que, daí, depois de alguns meses, começou aquela coisa de não querer pagar. Ih, mas porra. Daí eles ficaram dois meses sem pagar no primeiro ano. Daí eu comecei já a querer meter um louco. Ah, não vou treinar, não, não vou mais. Poxa, eu tô no Irã aqui, longe de casa. olha é... é difícil lá de morar lá, cara. Desculpa, mas. Lógico é difícil, que é, É pô. difícil. Daí teve um dia que tinha que viajar para jogar, cara. Daí eu morava em Tabris, que é uma parte mais norte do, uhum. do, do, do Irã. Daí a gente ia pra Teerã velho. Só que o avião era sempre comercial, tá ligado? Só que eu, me deu uma loucura, cara, no um uhum. dia antes. Falei, não vou não viajar vou. amanhã. Não vou, não vou, não vou. Daí chegou. Era, o voo sair às 10 da manhã, 9 da manhã, os caras me ligando. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Eu falei, não vou. Vamos pagar? Não vou jogar. Daí deu 10 horas. Não, vem que a gente vai pagar, vem que a gente vai pagar. Chegou umas 10 e meia. eu voo tinha que ter saído 10 horas. Eu cheguei no aeroporto, 11 e meia, quase meio-dia. Cara, nem passei pelo. Por... O cara pegou minha mala, eu já fui pro avião direto. A hora que eu entrei, todo mundo, o carnaval, é puto. E, o... e o... o meu time, todo mundo dando cara. Só... Só que, poxa, era um avião comercial, cara. Eu parei 200 Caralho pessoas. Caralho, meu irmão. E daí fomos jogar e eu levei vermelho ainda. Porra, eu... Chegou segunda, eles me pagaram tudo, velho. Ué. Tá bom, não. É porque a galera, de repente, fica naquela neurose é. de, um, de não botar os direitos pra frente, né, meu irmão? Ah, amor? não, tá louco, eu tô no meio do nada. E o, nada, e o outro ficar... passa dentro do Irã, velho. Vamos lá. Essa aí, então, parou um avião por duas horas. e depois... Pô, daí outra, não. Daí eu fui o próximo ano. Eu tu fui, ainda ficou eu fui, um, eu um ano naquela porra. Pô, daí os caras pagaram, eu fiquei, né, velho? Eu fui pro outro time ainda, fui pro time maior lá em Terã, que Teran era melhor de viver uhum. e tudo. Mais aberto. Pô, é lindo, cara, você vai jogar no estádio, lá tem 130 mil pessoas, A hora que você entra, duas horas antes, 50 mil pessoas, é, é massa, cara. cidade em si é maneira? O Terão é legal, cara, Terã é bem legal, tem bastante até coisa pra fazer, mesmo mulher sofrendo demais, mas daí começou também a mesma coisa, depois de uns 5, 6 meses, já tava três meses atrasado... E daí? Cara, acho que não tem grana, bro. Ah, cara, eles têm grana, mas eles ficam fazendo isso sei lá. E lá tem uma coisa, eles prendem teu passaporte, Você não fica com teu passaporte. Eles pegam teu passaporte e pronto, você só sai de lá se eles deixarem. Como assim? Então, daí por causa disso e de outras que eu já tinha ouvido lá. Daí também, porque a falar ex-mulher também já tava sacuda. Nossa, ela falou, não. Vambora. Deus, daí, não, não quer nem pagar ainda. Daí deu três meses e pouco. Daí o treinador que eu tava era muito legal. Tanto que ele foi um treinador no, no primeiro ano e no segundo ano. Ele mudou de time e me levou. Uhum. É... O primeiro ano ele deixou eu vir pro Brasil três vezes. Porra. Passei o carnaval a semana inteira aqui e tudo. Voltou Coincidiu, mas coincidiu certinho com as pausas que tem lá. Do, uhum. da seleção, essas coisas, né? Daí, daí bem nessa. Na, depois de quase quatro meses sem receber. Aí eu peguei e falei não deixa eu viajar quero sair daqui pelo menos para Suíça eu falei assim eu vou para Suíça fico três dias passo três dias né de sexta a domingo uhum. que é perto quatro horas aqui e eu volto não tem problema só quero sair só que na hora que eu saí cheguei em Zurique já liguei pro, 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 pro pessoal do time e falei eu não volto eu vou para a FIFA e pronto daí minha empresa, mas, mas meu empresário. Mas como é que tu fez para as as coisas não eu já tinha levado tudo já já peguei já tava. Já... Mas que já... foda. Então, cara. Eu, me... eu fugi, meio que fugi, né? Os caras não estavam pagando. Daí não tem como sair de lá, cara. É difícil. Daí eu. eu... E tu acha que se tu quisesse sair por vias normais, não Não, eu... você não sai, não. Não não tem chance. Você precisa ter o carimbo. Não, não... não, mas o que eu falo é o seguinte: se eu não quero mais jogar, eu quero ir embora. Te escraviza mesmo? Ou tu não quis pagar é, pra ver? Não, daí eles fazem você deixar um monte de coisa lá. Eu falo quanto a dinheiro, né? Por causa que... Você, você tá quebrando o esse... contrato. Isso, eu tô quebrando o um contrato. E também, você tem esse carimbo de, de saída do país uhum. quando você não tem nada pendente com o governo. Só que daí eles te lascam para você ter alguma coisa pendente com o governo. Porque eu vi história que tinha ex-jogador lá que tava 5 anos lá e não conseguia sair do país, cara. E aí falavam que pagavam todos os... Os o, tributos. A, os tributos não pagavam nada, daí sobrava pro professor velho. E tinha que ficar pagando. Nossa, tive, teve meio meu que jogava também na interã é, Teve um mês de férias e não conseguiu vir pro Brasil, porque ele ficou quatro semanas, todo dia indo, tentando resolver o problema. Ele falou: eu pago tudo, não tem problema, mas só quero sair daqui. Mas não a deixavam, burocracia imensa. Não, não deixava sair, não, não sai. Ali. Por isso que era o medo, cara. E aí, aí tu eu... foi pra, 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 pra onde? Vamos pra Munique? Não, daí eu fui pra Zurich. Zurich, é. Alemanha. Não, na Suíça. Suíça, Suíça, né? Suíça. Aí fui pra Zurique, aí meu, meu empresário lá morava lá, né? E, e mais ele lá Ele falou meu irmão, e aí, irmão, e aí irmão, com aí. essa porra não. aí dele. Aí eu fui direto já pra, pra FIFA, já, daí fiquei três anos, mas pelo menos eu ganhei o caso. E, um e funciona legal? Funciona. É porque porra. não querem se queimar também, né, Broly? Não, não tem como, não. Paga. Os caras pagaram os quatro meses que estavam devendo? Pagaram o ano inteiro, você tá louco, por causa que era o ano inteiro tem o contrato, contrato. O time grande. Foi aí, eu saí antes, mas foi quando... Até o time foi fui campeão iraniano, tudo. Caralho, que Nossa. foda. E de lá, aí tu ficou lá e depois foi pra onde? Aí eu fiquei cinco, seis meses parado de novo. De novo? É, porque... Mas no eu... Brasil ou lá, lá fora? Não, eu fiquei aqui no Brasil, né? Eu Entendi. vim pra casa, só fui lá pra, pra Suíça pra, pra resolver esses uhum. pendentes e tudo, fazer o, o, tudo que era certo pra entrar pra FIFA, só pra, pra pegar meu, meu, meu trabalhado, né? Daí eu fui pro. Eu voltei pra Brunei daí, cara. Fui pela segunda vez. É, porque mais lá tu senti também que era maneiro. Foi daí Eu começo, fiquei mais né? dois anos lá. E aí como é que foi viver realmente lá? Não, foi bom. Lá é bom viver. É. é. Bem tranquilo. Não tem muita coisa pra fazer. É um país pequeno. Pagam? Poxa, pagam muito bem. Certinho. Sem nenhum problema. Nossa, o príncipe. Não tem nenhum bom. problema. Poxa. É, e daí nós disputávamos o campeonato de Singapura. Então, a cada duas semanas, estava em Singapura, cara. Dois anos, cada semana, em Singapura. E em Singapura. Singapura <laughs> é o bicho, mano. É uma das é... cidades, pra mim, cara. que... Porra, meu irmão. É, é foda, lindo, irmão. tudo funciona. Primeiro mundo com praia, cair calor. Nossa, não tem o que falar, cara. é, é. Tem uma galera de luta lá. É. Tá, tá, não, tá ah. forte. O One é de lá, né, Henrique? O One FC. É, é um, porra, tem muita gente com grana que Tá investindo forte no esporte. Não é Singapura que tem tela touch no, no ponto de ônibus até? Porra, botar negócio desse no Brasil é, do... e leva pra casa. É, pois é, tem uns um negócios bem absurdos lá. Se você taca chiclete ou bituca de ah, cigarro não, na não, chiclete rua... Não não tem pra comprar chiclete, não existe. Ah, pode crer. Não você tem. toma multa, você tem uma multa, uma multa absurda. É, você assim, compra mano. numa láser, vai pra uma loja compra <laughs> chiclete, né? senão você não tem, não existe Como é que? Mas por quê? Porque senão suja a cidade, cara. Para não tacar no, na rua, tacar na então, rua, jogar um e outro. outro. Não, cigarro pode. Você não pode também tomar cerveja na rua andando. Eu acho que até no Brasil isso é o certo. Andando na rua, né? Você para em algum lugar, daí tipo, dependendo também do do da horário você não pode ficar na na, na calçada bebendo, você tem que estar dentro de algum estabelecimento. Cara, me diga uma coisa, desses lugares todos assim que você foi, qual que tu mais gostou e o que tu, meu irmão, porra, nem por dinheiro eu volto. A Suíça que eu mais gostei, cara. Nossa. Suíça é fora. Quatro né? anos lá que foram, ó, excelentes e, e o... Singapura tá junto, ali, cara. Queria ir depois de né, Brunei quando eu voltei, fiquei mais é que dois tem anos. Tem um estrangeiro também em Singapura. Né? Sim, daí eu fiquei um ano em Singapura, daí. É é cara, é caro lá, a ah, cara. Mas e nem um dia eu tava até falando lá, eu tava conversando, eu peguei um táxi e tava conversando com o tiozinho lá do táxi. Daí eu falei, ah, mas é caro, né? Porque, poxa, é até mais caro que Suíça aqui. Ele falou, tem que ser caro mesmo. Todo mundo vem para cá, tem que gastar dinheiro. Ué, aqui é bom, tem trabalho. não é, tá Ué, aqui de... tem trabalho, a gente tem como, como ganhar dinheiro. Pô, a gente vive bem, todo mundo tem de tudo. Tem que ser caro mesmo. Violência não, zero? Tem, zero, não tem nada. Ué, foi considerado tava lendo até antes de ontem, o terceiro país é mais é, é seguro do mundo, cara. Caralho, imagina. É? Não, é Pô, eu vejo um a diferença. É. Eu vou pra América, brother. Pô, tipo assim, porque, porra, América é grande, né, bicho? Pô, tu vai pra Miami, uh -huh. tu, tu, cara, tu se sente seguro, mas ao mesmo tempo. Agora, porra, meu irmão, Califórnia também, tu vai pra Los Angeles, tu se sente seguro, mas. Agora, San Diego, brother, é o do ah. jeito que você falou. É um, é um, vamos dizer assim, é um, um lugar de praia para americanos mesmo. E, porra, cara, tudo aberto, porra, meu irmão. Porta destrancada, roupa de borracha, prancha, uh -huh. bicicleta, tudo aberto, largado. Uh -huh. não, não largado, mas na casa da pessoa e você, cara, tu chega lá, tu fica meio cabreiro ainda. Uh -huh. Tu anda na rua, fala, pô, meu irmão, tu olha para um lado, para o outro, porra. E as ruas não são tão claras como. Não, sim, mas aí, sempre... <laughs> aí depois, você, até você acostumar aqui, meu irmão, não existe a porra da violência que tem no Brasil. Cara, então, isso aqui é uma coisa. violência, o minha... roubo, eles nem pensam que nem suíço. Isso é um absurdo. Por que, que você vai pegar isso daí de, de, de outra pessoa? Não tem o porquê, sabe? Então, eles não, na cabeça deles, não. não... Não, é absurdo? É absurdo alguém pegar uma coisa de outra pessoa. É uma coisa entendeu? que é tão normal pra gente, a gente achar é, pra nós ser honesto é. É, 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 porra, é estranho. É, é, estranho. é foda, mas é verdade. Não, mas o que você falou que nem em San Diego é a mesma coisa que em Bali e Indonésia. Indonésia é um país, e Bali aí, é um e, país diferente, e aí, velho. Me conta a tua experiência nesses lugares aí. Pô, é legal. Poxa, Bali fui algumas vezes, cara. Porque eu joguei na Indonésia daí mais algum. Faz um ano. Como é né? que é a Indonésia também? É país muçulmano também, né? é o, a, parte, a maior é. parte é, é muçulmana mas é bem liberado cara é, e Bali é muito turista, nossa, Bale, é, é... então isso que eu estou falando Bali é um país dentro da Indonésia cara. lá até as leis são diferentes quanto até isso a álcool, essas né? coisas, sim é, que nem eu morava em Jakarta eu joguei uhum. no, no time de Jakarta Tem algumas leis quanto a álcool também você não pode comprar em, em lugares depois de determinada hora é, ou até na rua andar uhum. bebendo ou algumas outras coisas também, estabelecimentos que fecham mais cedo. Nossa, baile é liberado. Foda-se. Agora. É um Caramba, país, não. Né? Também, poxa, o... o turismo que tem lá não existe, né? É, os caras vão acabar com não, o turismo. Lógico, imagina isso. O cara vai pra se divertir e tem que ficar, porra. Pô, a galera vai lá só pra festar e vão ficar ainda. Cara, é engraçado. Eu pô, viajei, porra, quase o mundo inteiro e não conheço baile, cara. E eu conheço muito, muito amigo meu que já foi, só falam bem pra caralho. Nossa, baile é demais, velho. Né? É, irado mesmo, né? Nossa. Já... Dá até vontade de surfar? Pô, surfei lá em Bali já. É. Né? Uhum. Não, peguei uma onda lá, o onda. <laughs> Caramba, eu não fui em Uluato, lá que tinha Eu fui em para, para, para tinha umas sondinha meia boca ainda. Mas do mesmo jeito, pra mim. Não, talvez já, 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 já deu de hoje. Foi um porra. <laughs> tá louco. E me diga uma coisa, eu... que, hoje, ainda assim: qual a diferença de todos esses lugares em relação a futebol, cara? A maneira de se jogar. Tecnicamente falando, o que, que muda? Nego, sei lá, eu não entendo muito de futebol. Tá. Vamos ver. É mais jogar, a bola rola mais ou é mais o cara que tem que correr atrás da bola? Como é que funciona? Então, isso? tem alguns lugares que correm demais, até. <laughs> estilo suíça. Não, é, é um futebol técnico, porque desde pequeno a escola deles é metódica, técnica, é estilo alemão, cara. Uhum. Muito técnico, não tanta habilidade, e criatividade como o brasileiro. É, mas é força, cara, onde eu aprendi até a não cair levar porrada pra caramba, é, tanto que, poxa, chegava em casa até, vou falar, minha mãe, meus, meu pai, meus pais, né, eles moraram comigo um ano na Suíça, cara, uhum. foi demais, né, poxa, com, com a minha família e tudo, mas depois do jogo, minha mãe via, não era brincadeira as porradas que eu levava. Não, aí. Lógico. Não é que, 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 que nem aqui no Brasil, às vezes, todo mundo cai, não sei o quê. Ou até leva uma porrada, você pode dar uma fim dia. Mas lá não. Ah, A galera é mais forte, né? Nossa, é forte demais, cara. Parece que os caras comem ferro, aqueles alemão. Sério, cara. Quando eu cheguei lá o primeiro ano, foi, foi um baque mesmo, cara. Por causa que eu tinha ido pra Malásia, que queira ou não queira. pequenininha. Menor, né? Tem, são um mais pouco rápidos? Mais, são rápidos, correm demais, cara japonês, joguei até com um monte de japonês, cara. Nossa, eles são muito. São pequenininhos mesmo, levinho, pô. Poxa, mas corre demais, cara. É... Mas ali é, é, é força, cara. Tipo de extremo. É, qual é mais ou menos a média de peso da galera, cara? Tem noção? Porque, tá né? porque porra? Os caras serem mais fortes. Eu não sei, porque é outro esporte. Mas é que assim. É acima de 70 quilos, rapaziada? Pô, sim. Então é isso que eu tô te falando, Não, que nem, ó. Que você vai jogar numa Suíça. Eu acho que a grande maioria tem mais de 80 quilos. Aí, Normal, bicho, são né? grandes, que geralmente pô, você eu, é eu... zagueiro, né, mano? Não, não, eu era atacante, meio, meio atacante. Ainda assim, eu... eu jogava quase 90 quilos sempre. Ai, é. Mas. A é... galera é um 1,80, 1,90. Então, e o... e a galera lá, que nem Himalaia, pô. Tem uns caras que são mais altos, tudo, mas eles são. É magro e tudo. 70. Não, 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 tem uns altos até, tem? da minha altura, e também tinha estrangeiro pra caramba também lá, cara poxa, Entendi. todo o time tinha cinco estrangeiros, então, sempre tinha um zagueiro, que é forte pra caramba, e daí alguém da, da, sei lá mesmo, que era bem forte, mas a maioria deles eram tudo baixinho, com, sei lá, 60, 70 quilos, então, eu era mais forte. Bom, mais técnico, pra, na tua, nessa tua época aí. Técnico? Técnico, o cara falou, os caras são fodas, né? entrosamento porra. Cara, Suíça. Suíça? Sim, estilo animal que eu falei. Ele já vem de escola. Habilidoso? Irã, cara. Irã? Os caras são meio que brasileiros lá, assim. Sério, os jogadores são bem habilidosos. Tem muito é jogador habilidoso E por que que não se destacam tanto? Ah, cara. Cultura? É, é, cultural, cara. Mas olha, pode ver até na Copa do Mundo, que no, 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 na Copa no Brasil, eles perderam pra, pra Argentina as oitavas, um gol do Messi no... Nos 90 minutos. Brimidinho! Nos 90 minutos, gol do Messi lá, velho. Poxa, um time que nas oitavas finais leva um gol do, do uma Argentina, cara, nos 90 minutos, não é ruim, cara. Caralho, não é mesmo. Não, era bom. Eu <laughs> digo uma coisa, cara. A gente escuta muito de fora é que ninguém mais joga pela camisa. Joga pela grana. Você acha que na época de Garrincha, Pelé? Porra, meu irmão. Esses cara todos aí que eu tô jogando mais pra trás, deve ser Tustão. Sim. <laughs> 60, Era proporcional onde eu quero que você entenda. Era a mesma coisa vagabundo, Ia atrás do dinheiro, pegar as gatas, fazer o, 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 o. Realmente os caras jogava pelo amor ao esporte. Eu acho que a, a tinha camisa. mais, cara. Amor, é. a camisa mesmo, cara. Ah, porque não ter a grana. que <laughs> Eu acho que poderia ter a grana, mas é que não era, sei lá, talvez tão globalizado e, todo mundo, e ninguém tinha informação Entendi. que tem hoje de sair pra algum lugar até fora do país, alguma coisa, era um pouco mais fechado, acredito eu. Mas realmente tinha muito amor à camisa. Tinha jogador que jogava a vida a inteira num clube só, cara. Poxa, ainda mais. Você sempre falou aí, de, de, os times do Rio, de São Paulo, é, é sempre desse jeito, cara até aqui no Paraná, poxa, no no o Atlético que são times grandíssimos, mais tradicionais. Que, sim, é, tinha muito jogador que se identificava mesmo com o clube quando... e ficava. Ainda tem. Uhum. É mais difícil, mas ainda tem muitos. Você acha que quando começou a se ganhar mais, isso aí se perdeu um pouco o cara buscar. E não tá errado, cara. O cara tá buscando a subsistência dele. Mas você, que o cara? Para mim Eu... o que acontece é tão eu acho que a diferença do, de qualquer esporte, dos grandes, para os medianos, não tão grandes, é a vontade e a independência que eu falo, de a, independente de onde você estiver, você, ele, os caras de repente não raciocinam o seguinte, meu irmão. Se eu jogar, me, me sobressair, eu vou conseguir uma oportunidade melhor. Uhum. E vou ganhar mais. E o reconhecimento. Você acha que o cara se perde no meio do caminho um pouco que acontece para ele? Ou, ou, o que que é? para não ter esse amor à camisa que eu tô te mas, falando. Então, aí é que tá que ou eu. Ou já falo. chega a entrar e já querendo ir pra outro lugar. Então, mas é que tá que eu falo, cara. Antigamente eu acho que não tinha tanta informação como hoje, que nem qualquer jogador, você pode ver qualquer criança, adolescente. Poxa, hoje em dia. Quando eu era adolescente, não tinha. Eu, eu, Assistia futebol internacional, uhum. conhecia a, a, alguma parte, não como hoje, lógico. Só que hoje em dia, até meu sobrinho de 10 anos, ele sabe. É, é, todos os jogadores do que tinha no Real Madrid. Caralho. Do, que era, daí o Cristiano Ronaldo foi pro Juventus. Ele sabe isso. Eu não sabia quando eu era pequeno. Não entendeu? chegava essas informações. Não, não, não chegava. No máximo era o álbum de figurinha então, das, das seleções, o, o, né? Então, quando eu era adolescente, eu queria jogar, poxa, no clube aqui. Do, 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 minha cidade, alguma coisa. Uhum. Mas hoje em dia, cara, todo mundo já sabe, Barcelona, Real Madrid, PSG agora, o Manchester City. Então, eu acho que todo mundo quer o, alguma coisa a mais e, e deixa esse amor pelo clube, cara. Mas eu acho que tá, é lógico pelo dinheiro, situação financeira, mas é para subir mesmo, cara, que acha que vai subir na vida. Antigamente, poxa, um, um cara no Rio de Janeiro tem até jogadores que não saem do Rio de Janeiro ou do de São Paulo, ou mesmo de Curitiba, mas é, eu acho que a maioria, eles querem um pouquinho mais, que sabem que é um pouquinho maior e, uhum. e tentam. Mas eu não vejo problema. Eu, eu não vejo. Eu, eu, tem que tem que ir mesmo, tem que almejar. Com, o, claro, o meu cara. pensamento é onde que eu quero chegar. Isso, eu, eu, por exemplo, eu sou um jogador de futebol. Porra, eu tô, no, vamos dizer assim, num time pequeno. Não vou citar nome, uhum. senão o nego me livre. Ah, não, eu tô num eu, eu time menor e tô jogando ali, mas... Eu, lógico, é evidente, que eu estou pensando no Barcelona, no Real Madrid. Sim. Só que eu tenho que na minha cabeça, na minha cabeça, eu tenho que me destacar onde eu tiver. Eu pensava é na lógico. Luta, eu pensava na luta assim, ó, Meu irmão. Meu, tem que ser o melhor do meu colégio. Tio Brabão a porrada nele. Aí depois, <laughs> eu, no meu bairro. Mas você não ficava pensando? Porra, o UFC não, tá, você quer. Não, você quer. Mas você perfeito. pensa em chegar lá. Chegar, né? o que eu Hoje em dia é seguinte, todo mundo quer jogar uma Champions League. Só véio. que nego esquece do seguinte: se eu tiver o meu fanbase, principalmente hoje, uh -huh. a base dos meus fãs, por exemplo, uh -huh. do hoje, por tô no Flamengo, no Fluminense. Fala, meu irmão, esses caras vão vir comigo. Sim. Só que, nego, meu irmão, descarta. Não, é. Você é tá entendendo? Eu, é isso que eu tô eu falando. Quer ser muito rápido, quer ultrapassar, ultrapassar fases. fases isso. E uma outra coisa que aí, porra, eu, eu, eu já falei. Eu falei com quem? Eu acho que foi na segunda-feira, não foi? Que eu falei do negócio do Neymar. Vou falar contigo oh, de volta. O Neymar ficou um tempão aqui. Okay. Não, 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 não. Tô defendendo ele, Pato. calma. Então, uma porrada de imbecil falando que o porra Neymar é foi um farrão. Foi um caralho. Irmão... O moleque já era milionário desde moleque, desde 18 anos. O que, que faz você levantar todos os dias para treinar? Porra, cara, já milionário, já comendo todo mundo, porra, tendo tudo que você quer. O que cara que é assim? o, porra, o, cara é o fenômeno, meu irmão. Então, o e... cara é sinistro. E Isso ainda que o trabalhar moleque quero... quer fazer, mas, Pô. mas aí que eu acho que, que nem Cristiano Ronaldo e Messi, os caras não param. Até hoje, o cara foi cinco vezes melhor do mundo e não para, ainda. Cara. Mas é onde que eu quero chegar. Porra. Esses é. caras aí. Porra. São fenômenos. Eu fiquei sabendo agora há pouco que, porra, meu irmão. O Messi Sim. mandou o técnico tomar no cu. Isso não aparece na mídia. É, eu, eu, eu não vi sobre isso. Eu só vi que ele não jogou hoje. Eu tava e, vendo até o jogo por, do PSG. Eu vi poxa, por não vontade tem Messi. própria. É, então. então, isso que eu tô te falando. Mas o, o bom do brasileiro é o seguinte: que a gente auto se fode. Tá. Tudo que é de ruim, a gente vende. Uhum. Meu irmão, um moleque joga pra caralho, faz a diferença. Mas, ganha, ganha a gente nunca tinha ganho. Mas até você, não falou, não é? até você falou uma coisa. Antes, quando a gente tava conversando antes. Se fosse o Neymar que fizesse isso que o Messi fez, pô, tá fudido. <laughs> meu irmão, ia, to, ia tomar ele mais, sim, cara. Meu Ninguém irmão. ia perdoar ele. Bicho. Perguntaram pra mim, pô, tinha lutas no contrato do FC, né? Pô, que chano que você parou, meu irmão. Rotina é foda. Ah, louco. Quando não é mais a grana, ou você já alcançou. Vamos dizer assim, botando em analogia. Mas você sente falta da rotina né? Não, não é? sente. Só que passa rapidinho. Deixa ah, eu te <laughs> de falar. Irmão, vontade até que você vai treinar, a hora que você vai treinar. No, no, vamos botar assim no futebol. Tá. O que eu fiz? Eu joguei Champions League, joguei. Porra, meu irmão. Copa, Copa do, do Mundo. mundo o, o, Olimpíada, o, Olimpíada. Ganhou. Meu irmão, a parada é o seguinte. Cara, todo dia, molecada vindo, é outro giro, Vai. e é porrada, irmão. É frio, Curitiba, canelada, chute. Tá... <laughs> Rotina mesmo, tem que fazer o ferro, dormir Nossa na hora certa, cara. se alimentar na hora certa. Pô, já não passa rapidinho a vontade de jogar. Falar... <laughs> então, mas eu vou falar ainda tu que... imagina Vocês, limar, vocês limar. ainda são muito mais atletas que jogadores de futebol. Ah, não, é. Isso aí, a disciplina tem é que ser maior. É muito mais regrado é. do que jogador de futebol. É cara. porque eu, eu costumo dizer o seguinte... Aqui, ainda aqui... assim, eu, eu cansei. <laughs> Enche o saco. Enche o saco. Porra, Por mas você mas tem isso... alguém. Mas aquilo... Você faria tudo de novo, não faria? Faria Eu tudo. também. Porra. Mas é que eu falo... Cada soco, dado e tomado, meu irmão. Mas é que tá que eu falo, às vezes, poxa, dá uma, uma saudade rotina mesmo, sabe? Pô, vou dá. lá treinar, vou conversar com, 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 com a galera, pô, aquela coisa Mas assim... Mas daí que entra o que eu vou te perguntar. Só que daí você vai, primeiro dia, você vai dar uma corrida. Então, lembra que a gente falou no começo? <laughs> meu irmão, cortava um braço, nascia outro. Aham. Uh -huh. Porra, é, você até do abraço, irmão. É. Disposição de porra. Ah, mas isso que eu falei que eu parei, por causa que, poxa, eu cheguei aqui o ano passado, voltei, né, quando eu tava na Malásia de novo. É, cheguei no começo da pandemia, daí tudo parou. É lógico, eu tinha 37 anos já, vou arranjar um time fácil? Não, Não cadê eu parei ainda há sete meses. Antigamente, seis meses, você ficava ali, piazão, 21 jogava anos. Jogava aquela pelada na rua, poxa, né, irmão? Jogava eu falei. uma pelada por semana, é. você já tá Dá bem fisicamente. Um Hoje em dia, Deus o livre, você para duas semanas você já tá... Qual era a tua maior qualidade, bicho? Maior qualidade? Inteligência? Uh, não, minha maior qualidade tá, talvez, um pouquinho, por causa que eu, eu, eu conseguia fazer muitas funções no campo, conseguia jogar em várias posições. Mas era sempre impulsão e cabeceio, por causa que eu fazia gol demais, cara, e ganhava todas as bolas. Qualidade? Tá, tecnicamente, eu não eu sempre fui bom. Mas o maracanã. Aquele não, barata não. Barata <risos> barata <risos> cara talentoso. O mais esforço. Não, eu, fui, eu fui bastante esforço e tinha, lógico, qualidade. Uhum. Mas a minha maior qualidade sempre foi a força e, e pulsão, cabeceio e até chute, essas coisas. Mais na, na parte da força do que qualquer outra coisa. Tem noção de quantos gols tu fez? Ah, não sei. Tem no Wikipedia, eu acho. Deve ter uns. Vamos lá. Rapaz, não sei, tem. Um... Vai, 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 vamos vai É que na verdade eu joguei sempre meio campo, cara. Entendi. Eu, eu virei atacante em 2014. A maior diferença 2014, hoje nossa, um... daquela. Vamos puxar dos dinossauros. Uhum. Vamos dizer aí. Da Copa de 70, que todo mundo fala que os caras eram geniais. Sim. Pra hoje. Aí vamos entrar aí, pô, vamos falar de Zico, Jairzinho. Vamos falar de, porra, meu irmão, Romário, depois... Não, é... não depois. Sim. Esses caras todos. O Romário foi o cara que começou essa... Edmundo começou... Renato Gaúcho começou essa parada de ser popstar, meu irmão. Verdade, né? Foi ou não foi? foi, não foi? Contar, Lógico mesmo. que foram. Até rap, compadre. Não, os, os até joga... rap, meu Não, Mas <laughs> aí é que tá. Antigamente, tá. os jogadores eram conhecidos, eram até famosos. Né? Na década de 80, mas 90 eles ficaram mais... Não. Mais showman, né? Assim, Foi, total. Que daí que nem você falou, o Renato usava bandana, Romário oh, com bananinha. Tudo. Ban bandana, né? E, e comemoração diferente. Tudo. Antigamente não tinha os comemoração. praia, não não pra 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 jogar futebol, rapaz é, então. gata. É verdade. O lifestyle que... hoje tem ah, é, tentador, meu não, irmão. Não, mas hoje em dia tem marketing pra caramba, tem. né? é que tem. Não, os caras viviam aquilo, né, Buralho? Eu acho que começou a sair. Mas é que a conectividade de. Todo mundo saber um da vida do outro, TV sempre. Antigamente não tinha muito isso, né? Não. Cara? Muita informação, né? Passando. Hoje em dia é mais fácil, desde o década de 90. Mais fácil e todo mundo quer. É porque também. Aproveitar. Eu acho que foi, começou isso aí. Porque, por exemplo, na época da galera, a galera fazia merda também, porra. Tinha nego podia. muito, nego a bola, tratinha, tá nego, saía, ia. Não. não, isso aí é jogador que só ia jogar bêbado, cara. Pegava ele no, no, no puteiro, bordava, te e batia Jogava e, pra caralho. É, ia pro, pro, pro clássico e jogava pra caralho. acabava o, o com Juru jogo. O Zuru falou cara. uma coisa assim, meu irmão. foi aquele que inventou que, porra. Se tu só lutasse e brigasse, tava bom. Aí começaram a inventar que correr fazia bem. Puta que pariu. Aí depois de correr pra pegar um gás, fazer um ferrinho melhorar. Fazer melhorar. Um aí fodeu. Ah, Começa a porrar de coisa. Ah, comer então. bem, o cara, porra. Porque antigamente é, não tinha essa então, porra, né? Eu fumava cigarro, é. né, meu irmão? Então, mas os caras bebiam, fumavam, treinavam. Tu acha que mais essa... ou menos. Hoje em dia muda. Hoje em dia desde pequeno agora... Pra você ser super atleta, eu acho que, que atrapalha. Agora, para tu chegar lá e mostrar teu talento no campo, meu irmão... Hoje em dia precisa também um pouco de foco, né? Precisa, cara. E. Hoje em dia tá. Tá chato? Não, pelo menos que eu tô vendo, é, é, adolescentes, assim, cara, eles estão muito seguindo isso, tipo, querendo mais aparecer do que jogar futebol, sabe? Esquecer o dentro do campo. Sim. Aí, qual que importa aqui? O APPS ou o GLS? O número aqui que tá aparecendo. Porque muda ah, dos tá. gols. O APPS não? A PPS, tá? Não, tá. a PPS é appearance. É o. É o então, GLS? É. Então dá 171 gols. Sério? Ah, mas eu, é Tá bom. Pô, joguei a minha vida inteira de meio campo, daí eu joguei 5 anos de atacante. Bom pra caralho. É Lu. Aham, é bom pra caralho, meu irmão. Não, Qual gol mais bonito, meu irmão, que tu lembra? Pegou gol de bicicleta? Pior claro que eu não tem gol de bicicleta, tem gol de cobertura. Eu no tenho, meio -campo, né? Bicicleta. Gol de bicicleta. E vários, gente. Cara, cara, eu, eu acho, nunca joguei eu bola, uma merda. Eu, cara, eu tenho. Vamos fazer umas porra dessa. Eu cara. tenho vários quase gols que ia ser puscas até, cara. Só que tem um que eu acho que é o mais bonito, que é contra o Young Boys na Suíça. Eu dublei. A jogada foi bonita, daí eu dublei dois caras assim, batendo a Acho que foi um dos mais bonitos, né? Puta, deve ser do caralho, porra, eu, cara. Porra, teve, um, teve um na. na na Liga Europeia, tá ligado? No... Tem a Champions League tem a... Uhum. a... Como se fosse... Campeonato Brasileiro, Campeonato Estadual, vamos dizer não, assim. Não, não, não. Como se fosse aqui o... a Libertadores e a Sul-Americana. Daí Entendi. tem a Champions League, que é a maior, e tem a Liga Europeia, que é a Copa UEFA. Mas também, até quando, quando, quando eu joguei, é... porra, tinha todo mundo, Na parte de grupos, cara tudo bem, eu caí num grupo que tinha Palermo, tinha uhum. a CSKA, da, da Rússia, só que nos e outros Rússia, grupos... Nos no outros grupos tinha ainda, tava Juventus, Liverpool, Manchester City, todos, todos os times bons, cara, mas daí meu grupo tinha é, Palermo, SKA e Esparta Praga, é, da República da... Tcheca. Porra, os times do caramba também, hum. velho, pô, jogava lá no, no CSKA, lá, cara, os caras... Os russos são bons, o são, são mais bons, back de roça? são bons, são bons. Porra, tem um... Nossa, eu joguei contra os dois gêmeos da seleção russa lá, que cara, os caras. É um grande, metros natural. por 2 e a gente pegou lá, a gente chegou na, na, em Moscou, tinha menos 26, velho. E daí a gente foi jogar no outro dia com menos 17. Caralho. A gente não conseguia nem falar, eu cheio de coisa. porra, e os russos de camisetinha. Paradinho, eu não conseguia. Nem falar. E, a gente, e a gente tentando falar, eu tentando falar que nem. foda Eu gritava Com. Com. Capitão, tentando... não saía a voz, cara, e tão frio, cara. E chegava uma hora que ele não desistia, cara. Nossa, ele levou uma surra, velho. Cinco a um, e mais passearam, velho. Ah, não conseguia nem jogar. Véio. É igual quando rua. os russos vieram, teve um evento aqui uhum. que trouxeram Rússia contra o Brasil. Ganhamos todas. <laughs> Botaram os caras lá, meu irmão. Campo Grande, no Rio de Janeiro, calor de ah. 40 graus, no termômetro, sensação tá térmica, devia estar uns 50, parceiro. Botaram os caras, meu irmão, no caldeira, uma Nossa, porra. Todo caras... mundo gostou, porque só leva a gente pra furada, irmão. Os caras são foda. Bota voo de 50 horas, que o voo que demoraria, meu irmão. Pelo amor de Deus, os caras chegam aqui, 20 horas, 25. Corpo uma tonelada. Não, cara. eles fodem mais a gente, cara, acredite. Eles Sério? são fodas, são muito competitivos, os russos, cara. Então porra, eles botam a gente só pra furada lá, meu irmão. O que vai pra lá, meu irmão, vai pra porra, pra matar ah, e pra já... morrer. Pra Sibéria, lá no... Porra, e o medo disso também. <laughs> Porra, o Russo é, irmão, a Rússia é pica. É diferente ah, de todo lugar, né, cara? É. Mas é legal, cara, eu gosto. Não, eu irado. Fui, eu fui duas... pra Moscou, né? Sim, eu fui duas vezes em Moscou, <laughs> cara. Eu fui duas vezes em Moscou. É bem legal. Puta, também O... Fala bem a verdade, cara. Europa, eu gosto demais, cara. Qualquer não, a lugar... É tem que você muita vai, história, né, mano? Nossa, qualquer lugar que você vai ali não, é um... E não, não surgiu não uma contar. proposta pros Estados Unidos, Não. Não? Pior que não, tinha uma época, quando eu até saí do, da Suíça para ir para o Irã, é, teve um empresário meu que falou, ó, iria para os Estados Unidos? Eu falei, ah, eu vou, né? Só que daí, bem na hora, aconteceu... Ele só falou isso, não que eu tinha, uhum. tivesse uma proposta para os Estados Unidos. Ele só eu falou, ó... oferecer. Isso. Daí eu falei, ó, lógico que eu vou. Mas aquela época ainda estava crescendo, não estava nesse jeito. E o mercado, cara? O mercado agora tá difícil, cara. É. Fala bem a verdade, a pandemia não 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 que... não, não, não. A... esquece a pandemia. Como está assim? o futebol? Porque a gente sabe que futebol Porra, Austrália, esses lugares... Foi menino, né, brother? Estados Unidos, sim, Canadá... Os Estados Unidos é, tá, tá crescendo demais, cara. Nossa, é um show cada jogo. Tem um amigo meu que jogou lá no Dallas, cara. Ele falou, nossa, parecia um final de Copa do Mundo. Todo é jogo, a América é foda, né? Não, Os caras abraçam. Eles ele sabem fazer show, velho. É Ospe, um evento. E cuspe a distância. Vai ter o fã, porra, da galera sim. que vai cuspir pra caralho também. Vai... Gi, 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 Gira o mercado. existe o é, um mercado. Mas é que tá. Eles sabem fazer o entretenimento pra... Pra galera ir mesmo pro jogo. Que nem ele falou, poxa, todo jogo lá, três horas antes, tinha alguma coisa para pro, pro, pro torcedor ir fazer, avião passando. Pô, e NBA escolha, e... Então, eu... os caras saem fazer evento por dia inteiro, não é que nem aquele. Ou qualquer outro lugar lá, né? vai, joga futebol e vaza. É um show, espetáculo, mas eles fazem acontecendo isso. Isso que um eu senti a maior diferença quando a gente. O mercado do MMA do Vale Tudo tava no, no Japão. Uhum. E, porra, nós éramos idolatrados. Tipo, meu irmão, o cara assistia do começo ao fim, independente de se perder ou ganhar. Uhum. Era aquela coisa marcial, samurai. Sim. O choque que nós tivemos, eu lembro até hoje, do Pride que houve em Vegas. Uhum. Caralho, é surreal. copo de cerveja, a galera. <laughs> Bem louca mesmo. Foda-se. É. e vou te mandar o que acontece. Eu fui, eu fui três vezes pra Bangkok, velho. Na Tailândia. eles são loucos. eles são loucos pelo esporte, véio. você vai estar tá em qualquer lugar. Só. Começa a passar os carros. E tem brasileiro pra caramba lutando lá, né? Tem. Pô, hoje vai lutar não sei no quem ping. com. Então. Mas toda, então, toda hora. Até e... em Bangkok, em Phuket e oh. isso e isso que é Maria cara eu não, eu não vejo isso ruim na América Mas você ter uma ideia só enche os UFCs e não enche que nem o Brasil que o Brasil por exemplo uh -huh. desde a primeira luta vai estar tá cheio sim eu fiz uma luta de abertura no UFC no Rio tinha 13 mil pessoas uh -huh. estados Lindo, Unidos hein? vai para lá só enche na primeira luta do card principal que são cinco lutas uh -huh. as 9, dez primeiras Meia dos do a galera já entra mamada, malandro. <laughs> e, pô, <por>, daquele jeito. <laughs> não, é... Nem sabe o que tá acontecendo. Maneiro também, meu irmão, é o patriotismo dos caras no sentido. Ah, USA! Não. Porra, é louco. O não é não é desse jeito. Como... Não, Léo, vou te falar na luta, bicho. U uh, vai morrer, não, meu irmão. Uh, vai não. morrer, <laughs> compadre. Porra! Tu tira até força do. do porra, da, das pregas, meu irmão. Do, do... <laughs> mata Caramba. porra, foda a fica, porra <laughs> mesmo, não, é arreirado, é ainda mais ele é um porra, que fala cara, a primeira coisa que eu penso, o que que tu pensava antes de entrar em cama, eu quando eu entrava antes de lutar eu meu mano posso pagar mico ah, eu vou mas... comer esse maluco de porrada, eu é, vou me matar aqui dentro mas é que tá que eu falei, cara, até ó, tem, tem lugar que nem, cara na Indonésia, velho, era 100 mil no estádio, 120 às vezes e, e, e... quando eu jogava o clássico, que nem lá o Persija, Persibandu, velho Pô, jogava um Molotov, velho. Sempre tinha três, quatro mortos cada jogo. Cada... <laughs> sabe o que eu vi? Ah, eu juro para vocês. sabe o que eu vi, cara? No ônibus indo por causa que eles já tinham perdido o mando de jogo e tudo por causa de pancadaria. Então daí só tinha torcida do. Aonde isso? No na Indonésia. Meu caralho. Vindo de ônibus, velho. Vindo de ônibus. O outro, a outra torcida não podia entrar no estádio, porque eles perderam o, o, uh -huh, o, o, o mandato O direito. Daí, só tinha a nossa torcida. Só que, cara, do mesmo jeito, tinha não sei quantos mil torcedores deles lá, é, perto do estádio, e brigando. <coughs> os caras com foice, juro, com foice, Vé, e, e Nego, foi só, e nego acha que essa porra é só no Brasil, né? Não, eu, eu juro você é foi mais profissional, velho. E, e depois, quando eles liberavam, às vezes, eu não peguei isso, mas, poxa, eu vi muito. É, tem que ir de, de, de tanque, cara, pro, pro estádio. Cara. Senão vai Porque uma vez jogar no Molotov. Saudável. E, cara, jogaram o Molotov, e no Molotov entrou no ônibus do, do time, velho. Começou a pegar fogo, tudo, todo mundo teve que descer. Daí, depois disso, só no tanque de guerra. Meu, depois cara. Este... É, vai é... morrer. Vai é, é, morrer, literalmente. É... Cara, oh. a gente teve que ficar no estádio até as três da manhã, velho caralho. É, aí, penso, fala, cara. aí eu vou te falar, eu e o ah. Miau passamos so o atleta meu, eu, Miao, eu o Miau e o Zulu. Miau ganhou o cinto. Foi o Zulu ou foi, foi o Bufa? Não lembro quem tava comigo com o Miau quando ganhou o cinturão Zulu. mundial. Foi o Bufa? Não lembro. Eu sei que é o seguinte, fomos pra, se não me engano, Jordânia. Foi na Jordânia, certeza. E o Nossa, Zulu que tava. Senhora. Depois a gente foi pra Petra, a porra toda. Bom, Miau, moleque local de lá, que ele tal, o Asawari, ah. Porra, o pai que pai sabe Sim. sinistro que apostou <laughs> tudo no filho, caralho, o cara já tinha ganho e uhum. um brasileiro. Ganhar essa luta ia pro UFC e o caralho, meu irmão, meu moleque rapidinho vai dar ele uma cotovela. só, só pô... que o meu o meu moleque é tipo um magrego da vida, uhum. pra tu entender. Fala pra caralho só que o moleque faz mesmo, meu irmão. Mete a porra. Esculhambava, tirava onda com todo mundo e falava, porra, puxava a torcida até do adversário para ele mesmo. Meu irmão, uhum. filho da puta, deu-lhe uma cotovelada giratória, quebrou os corpos do moleque, moleque é o morto. Sério? Porra! <laughs> Aí o brother nosso, um cara que eu lutei no UFC, o Reza Madad, sangue bom pra cara, e falou, Reza, Cristiano, ó, não torce muito, porque aqui o pessoal é brabo. E, bicho, nisso tipo. Tinha uma outra luta que tava pegando, a porrada já tava com medo na torcida, <laughs> meu irmão. Eu falei, meu irmão, vamos sair morto dessa merda, fudeu, fudeu. E fudeu a gente Foi a única vez, claro, ó, meu irmão, a única vez que eu fiquei cagado, cagado de medo. Fiquei no meio dessa porra. porra. Eu falei assim, irmão, três contra um país. Olha, eu vou porque falar... muito legal. Meu irmão, não. a gente ficou quietinho e isso, o vestiário já ficou vazio, brother. <laughs> aí os caras sentiram falta da gente. Aí falou assim, pô, por que vocês não saíram? Meu irmão, saí pra onde, irmão? Vamos ficar não, aqui vamos nessa vamos porra. Ficar aí, aí, para falando, mim, era melhor isso, mesmo. Cara, estranho, nos esperamos o cara ir embora pra depois a gente meter o pé mesmo. Nossa, agora eu me lembrei, <laughs> falei que o Irã é de boa, que é tranquilo. Só que teve um jogo, que... caramba, foi um jogo de Copa. Pegar um time lá, sei lá, terceira, quarta divisão, numa cidadezinha, nossa, no meio do nada. Primeiro, um estádio que eu acho que havia 3 mil pessoas, talvez, assim, duas, três mil pessoas, tinha 10. Primeiro tudo. e um tudo. Nossa, não era superlotação, era bem louco. Hiperlotação. Começamos o jogo. Meu time eu já vi que começou a errar de propósito, quase. Cara, deu o um segundo tempo, os caras começavam a jogar umas pedras desse tamanho. Só via voando, velho. Uns pedaços de pau, assim, acho. Mas pra que vai pra uma porra dessa? Não, mas aí que tá, daí o meu treinador, que ele. Nossa, o treinador já, já tinha ganhado 10 campeonatos, já era velhinho lá e. Ele ficou quieto. E daí, o, a cara, os árbitros também. Quieto, ninguém falava nada, não podia fazer nada. A gente foi pros pênaltis. Meu aí na, no jogo. Cara, cara. Não, não acabava o jogo. Acabou o jogo, sério, mas. se perderam? Não, a gente perdeu. Graças a Deus. <laughs> Nós entramos no vestiário primeiro. Primeira coisa, todo mundo entrou no vestiário, os caras invadiram todo o estádio. Entraram no vestiário, apagaram a luz, cortaram a água, tudo, ficaram parados. Aí meu treinador, só aqui, é Cara, a gente ficou umas quatro horas no vestiário, apagado, sem luz, sem nada. Nem os, os caras da comissão do outro time não, comprou a bloca de não, vocês. Não, nada. Se foda. Esperamos todo mundo sair e saiu umas quatro horas depois. Todo mundo paradinho no meu escuro, caralho. sem água, sem nada. Assim. Aí o treinador só falava: é, não, foi bom perder. Foi bom perder! <laughs> foi, bom, foi bom perder, foi bem perder. Pô, você, você... tá maluco? Os caras já. Nego metendo o pênalti lá na torcida, tá maluco, meu irmão. Véio. Porra, cara, e me diga uma coisa. Ah, eu não perdi o pênalti, velho. Não eu fiz, ah, não tô nem. Mas tu deixou a pica pros ah, outros. Tá. Vamos, vamos fazer gol. E, e me diga uma. Eu, por exemplo, eu lutando, eu conseguia enxergar a torcida. Eu sempre procurava alguém conhecido, não, cara. E uma, porra, uma das vezes que foi mais maneiro. Você é difícil ainda, você não tem tempo pra ficar olhando a torcida, né, não, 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 mano? futebol ainda tem tempo que passa. Não, senhor. não, tem, aí, não aí, é. Carnavice ele, não, na entrada tem, na entrada. Ah, na entrada. Descontrai, ah, eu gostava entendi, muito. Entendi, entendi. E, não, e lutando também teve uma vez muito maneira. E foi na Jordânia. Eu tava tão tranquilo com a luta, o caralho, assim, no sentido de... Bem psicologicamente. Que, pô, foram dois fatos. Três fatos. Uhum. Um, o primeiro. Eu fui cumprimentar o cara. Foram alguns fatos, essa luta foi muito peculiar. Primeira luta era na Jordânia. rainha, uhum. o, o, o rei, a porra toda lá. <laughs> e eu fui cumprimentar o cara, o negão gigante, meu irmão, dobradão, cheio de vaselina. eu cheguei pro árbitro brasileiro, né, meu irmão Moreira. Falei, meu irmão, tá cheio de vaselina. Pô, aí disfarça. Aí eu voltei disfarça, pra trás, pô. foi lá, meu irmão. <laughs> tentou secar, mas não adianta, porque é o seguinte: passa a vaselina no Nossa, seco. Fica... Quando você que ela, ela, ela vai para fora. nas <laughs> expelir. E não teve jeito, beleza. Nossa, beleza. Aí beleza. isso aí, lembra desse fato da vaselina. <laughs> chegou comecei a lutar, só que eu fiz uma luta, brother, porque o negócio era muito duro, muito, porra, muito forte. Uhum. E eu botava para baixo e fazia a luta truncada mesmo, dar umas porradas nele, mas não deixava ele se mexer, meu irmão. E numa dessas situações, eu na grade, já com ele, com as costas na grade, e o meu técnico Zulu na época falou assim: Irmão, gira! Só que é o seguinte, gira <laughs> era para mim dar a queda. Só que eu cheguei direi, eu me botei com as costas <laughs> na frente, ô, seu burro! <laughs> é a prova assim, aí eu fui e botei ele de volta, aí Marcos, eu comecei, que eu morria, eu comecei a rir. Aí comecei a rir. No meio. É Beleza. É Beleza. Aí depois eu pá, botei o cara pra baixo, aí como eu falei, montei, no cara tô dando porradas, aí era pra pouquíssimas pessoas, só convidados. Aí tava na mesa assim, o pessoalzinho, os caras bebendo, trocando ideia. Aí eu falei assim, é o Aí eu pisquei pro cara. Pau, dei na cotovela do cara. Uhum. <laughs> aí eu pisquei pra ele de volta. Falei, pô, vou ganhar, um, tipo, terceiro, vou ganhar os mil. Vai me rir depois, tá bom, né, meu irmão? Faz a graça, vai com o cara, dá um colexe, dá um. Pô, sempre pensa naquilo, né? Meu irmão, ai, ai, aí no final dessa luta, porrada comendo, meu irmão. Eu, eu tinha feito uma luta no domingo anterior no Brasil, no Bitete. Tinha rápido, ganho. É rápido assim? Peguei o avião no domingo na quarta-feira eu lutei na Jordânia. Maluco? É louco, é, é louco mesmo. <laughs> E aí, perdi o peso de volta, só que em vez de 70, era até 73, mas mesmo assim, uma perda de peso tá. fora. E eu cansei no, no terceiro round. Eu tava cansado. Ah, também você todo domingo. Domingo, não. Velho, duas tá porradas. Aí eu falei assim, meu irmão, eu olhei pro Zulu, porra. Ele... E o cara escorregando muito da vaselina. Ele segura a luva, não pode, meu irmão. Não, ele não precisou falar duas vezes. Porra, com autorização, segurei na luva, fui e finalizei o cara. Acabou a luta. Uhum. Beleza, ganhei. E, e nisso, meu irmão, o técnico do cara, meu irmão. Pensa numa coisa ruim, o compadre. Pô, tra... Não. Demorava pra vir que o bicho era coisa ruim. Não. Mas é, pô, é, o eu... cara passou vaselina né? Calma começa, aí. Cara. Aí na hora de receber, fui lá receber pô, no hotel, pô, né, pô. Brad? No, no andar. Ele olhou pra mim. Chano. Luva. Eu falei, porra, gloves. Sim, eu falei, gloves. vaselina. <laughs> aí a o jovem me deu três porradas no ombro e começou a rir e me levantou. Não, ah, ah, acabou, meu irmão. Ah, Ótimo. Glove, eu falei, vasilina. Começando a aí, cara. É, o esporte ah, é foda. Então. <laughs> e teve alguma situação dessa, assim, de tu olhar, interagir com a torcida, não só na hora do gol, ou de chegar a trocar ideia? Teve já, cara. Poxa, mano. Xingar? Não, Porque, meu irmão, não, a gente não, é não. ser humano, meu irmão. Porra. Ai. Eu não xinguei, Eu chamei cara. a torcida pra porra. Eu, eu quero eu que, eu que você tido, foda. Eu, eu já tive, chamei mesmo. Cara, eu tive um problema sério no Joinville, ah. no Jack, quando eu tava jogando, cara. Sério, eu tinha, Pô, tinha acabado de voltar. Ó, mais problema. Mas não foi culpa minha. Mas eu prometo, cara, até hoje... Não eu... é culpa dele, mas é o para-raio de merda, meu Porra, irmão. Porra, velho, mas sério, depois de 15 anos, joguei lá em 2006, 2007. 2007. 2007. Porra, oh, já faz 14 anos, velho. Não é... esqueceram de tudo. Não, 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 não. Não, é que eles, não. Eles devem ter esquecido, mas eu não esqueci, por causa que eu juro que eu não fiz nada. Aconteceu assim, cara. Eu tava jogando tudo, até o... algum... Comecei a jogar, começou o catarinense e até... Jogando de meia. Eu era artilheiro catarinense, velho. Tipo, alguns jogos eu fiz 5, 6 gols lá, artilheiro catarinense e tudo. Aí chegou um jogo que. Eu fiz um gol. Ah, mas eu perdi um pênalti. Fui bater o pênalti e perdi um pênalti. Puta, é. mas eu saí puto, cara. Eu só saí puto. <laughs> cara, não sei de onde que alguém falou, depois de alguns dias, que eu tinha chutado a camisa do clube. Uhum. Que tava no chão, eu chutei a camisa do clube. Fake news. E... Sem tem eu não, eu não tinha honra nossa eu fiz aquela coisa Respeito ao clube eu nem sabia foi depois no, foi no dia do outro jogo velho eu juro para você isso aconteceu numa quarta-feira que a gente jogou à noite sábado já tinha um jogo eu tava no hotel olha que eu vi antigamente eu tinha Facebook ainda no Facebook nossa tinha mil xingamento pra mim assim mas não tinha imagem eu... não aí é que tá espera espera que eu vou falar ainda Cara, um monte de gente me xingando, me xingando pra caramba, velho. Eu nem sabia que tinha acontecido, cara. tá aí fomos pro jogo, os caras me xingando tanto. Eu falei, cara, não fiz nada, não sei o que aconteceu. Daí não falavam, tudo. Aí, poxa, meus pais no, no, no estádio, tudo, meu irmão, e ouvindo na radinha, os caras me xingando também na rádio, na Transamérica ainda, vou até falar. Opa, velho. Não, porque na época, na época lá, cara, eu fiquei. Eu fui, cara, na Transamérica, fui falar com eles, cara. Eu nem me lembro o nome dos caras. Aí já 14 anos. Só que, ó, eu fiz o Golden no jogo e saí, tipo, falando com a torcida que estão girando aí. Pô. Aí no, depois que eu fui saber que um repórter, não sei porquê, o cara foi falar que eu chutei a camisa e soltou isso antes desse jogo, velho. Caralho. Finha aí eu da uma... onde? Cara, segunda-feira eu fui na Transamérica ao vivo cara, falar com os caras e eu aí? Fui falar com ele. Fui, fui de frente. Aí. Tem o um programa esportivo lá, uhum. que era uma, duas horas da tarde. Eu fui com o diretor do, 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 do clube. Tudo bem. Então me fale agora. Eu chutei. Que momento? Dele, é, porque é, você fez. Eu não posso falar. Eu tenho provas. Eu falei, cara, então mostra as provas aqui. Tudo bem. Daí eu peço desculpa. Estamos aqui ao vivo. Eu não sei se encontrar alguém aqui que não, não consegue falar contigo ou não, mas me mostre. A imagem? É pronto. E ninguém não viu, pô. É. só solta. ele Então, mas solta. É, fale, mostre e prove. É, e primeiro, a partir do momento que você entra pra parte ali do vestiário, ninguém entra. É só o segurança. Entendi. Ah, não, porque. Ah, foi dentro do vestiário que ele falou? Isso. Aí ele falou: Ah, não, porque falaram pra mim que você chutou. Opa, já mudou. Já mudou, né? Falei, quem que falou, cara? Só tenho segurança. Eu falei com ele e o cara tá do meu lado. Quer falar com ele? A gente liga agora para ele. Nossa, falei um motivo. No final das contas, o cara ficou envergonhado. O âncora do, do, do programa. Não, não, não. Tá tudo certo. Vamos parar de falar disso, sabe? É, lógico, eu passou o pano quente. Só né? que daí eu não queria passar pano quente. Foda eu queria já. Cara, todo mundo xingando o estádio lá tem Pô, um nego de filha da puta, ah, rapaz. então, me chamaram pra caramba. Depois disso, daí, ah, é. louco, cara. Daí. Tanto que daí eu saí antes de acabar o catarinense. E, e me diga uma coisa: qual a maior diferença hoje aí que você, das, das dificuldades que tá tendo hoje para alguém que quer ir pro futebol? É, ou. Como é que está sendo hoje, o cara pra começar assim? A é, jogar, não, o, futebol, tem que, o cara, cara já não. tem que vir com o empresário, tem que vir com o apadrinhamento. Hum. É, né? Pode Eu, falar, bicho. Não, é que é assim, cara. Não é apadrinhamento. Se a pessoa realmente é fenômeno, não, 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 não tem como esconder, né, cara? É, é um caso em mil, né? Não. Então, aí, tô falando, é fenômeno, não tem como esconder. Não pode ter. É, é, hum, Muita gente contra. Vai dar certo, não tem como. Só que tem muita gente meia-boca que chega, entendeu? Mas é o caminho mais, de, mais, mais com Sim, pedra. Mas, né? mas eu falo, mas tem gente muito meia-boca que chega. Aonde a gente é... boa não chega. Entendi. Network, network fazendo, isso, valendo a pena. Que ia é ali nervoso, tá ligado? Mas é, tem isso, que eu não queira por isso que... É, eu até falo com os amigos meus, tem muitos ainda que trabalham com futebol. Eu, eu ainda... Fiz curso, vou fazer agora um curso. Quero fazer outros também para talvez trabalhar como, sei lá, treinador, auxiliar, alguma coisa. Atenção. Entendeu? Isso tá não, e, Tem e, que fazer, E, mesmo, e é agora. que nem ele falou: aquele network eu, eu tenho fora do país e então. tudo. Só que tanta treta já que eu tive, velho. Eu já vi tanta coisa. Ah, Veja, mas eu é tenho teu detinho. Um, mas, mas é que. Tira, tira o tesão, né? Tira, cara. Por causa que, pô, não é você só fazer um trabalho legal que. E vai dar certo, entendeu? Não é só pela tua tua força. Talvez, pra mim, seria bom porque, poxa, depois de tanto tempo fora e conhecer gente pra caramba, seria até um pouco mais fácil que muita gente que quer começar e, e, e começa do zero. Nem jogou, talvez, fora. Tem um monte de gente que faz cursos e quer ser treinador, quer ficar no meio do futebol. Tudo bem, conhece algumas pessoas, mas... É muito mais difícil, né? Ah, não, com certeza. Você sendo no meio ter vivido, então, você sabe só que aí, pô, os acho atalhos. Que eu, acho que porque eu, eu não, não, não. Eu meio que desgostei. Fiquei meio desgostoso do futebol, velho. Porra, mas não ah, pode, é, né? é. Eu sei que não, mas. Ué, conta. Qual os teus planos agora, bicho? Oh, na real, eu fiquei um ano aí sem fazer nada. Aquele um ano que você nada? Ah, não. Um, dá um ano sabático. Fiquei. Bem tranquilo, e daí eu agora comecei a fazer. Acho que todo mundo com essa pandemia então, ficou. Foi bom até, né? Caiu numa época boa, que eu também não tinha nem que pensar muito em fazer nada. Tá, Mas agora é... que tá acabando, a gente deu Faz vida alguns da... meses, eu tô fazendo TI, tô, voltei a fazer faculdade, eu faço TI, cara. Pô, que legal. É. Alguns anos atrás fiz um, um curso de programação só por, por interesse, sabe? Daí eu gostei, E agora eu faço, cara. Eu tô gostando indo. Sabe, não fala, meu Deus, vai ser pensando está Mas tá mesmo. pensando, tá pensando no, naquela questão do, do, dos cursos de técnico. Sim, não fugi na tua cabeça. Não, lógico que não. Tudo pode acontecer, né, cara? Eu tive uma vez agora, alguns meses atrás, alguns meses atrás, que meu amigo foi convidado para ser treinador na Tailândia. Certo? Ele ia me levar como auxiliar técnico. Pô, não, tá tudo certo, não, vamos. É, é, é. Tanto. É, tem lá o BAD, né, pra, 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 pra comissão dele, é ia me levar, tá tudo certo, só que o problema é que. Ele fala bem pouco inglês, sabe? Uhum. eu e, ia dar o alicerce pra ele. Sim, eu ia falar, tanto que daí até o empresário que ia levar pra ele lá falou: não, tudo bem, eu falo fluente, não, tudo bem. Daí o auxiliar, daí, na real, o time, todo mundo, eles ficaram meio assim, por causa que, poxa, já levaram um treinador que não fala inglês. E daí tem que ter. É, intérprete. Tradutor, né, intérprete, ou mesmo que eu fosse o auxiliar da que ser o técnico, no caso, sabe? E eu não, eu não tenho ainda estrutura para ser um treinador. Só que esse meu amigo já foi treinador. Então ele. Saberia você acha melhor. que é tanta diferença assim, cara? Cara, é, é, não é que é diferente, cara, mas, poxa, você tem que ter um pouquinho de bagagem fazendo isso, nem que seja é, com, com segurança de base, alguma Entendi. coisa, eu acho que seria. É, é, eu acho melhor tentar. De baixo, tá? Sei lá, categoria de base, você auxiliar. Daí depois assumir alguma coisa mais, mais responsável, porque é uma responsabilidade tremenda. Caralho. Em cima de 30 jogadores, cara, é, é tenso, cara, não é fácil, não. Tem que ter liderança, tem uhum. que ter liderança. Não, mas acho que daí eu sou mais sossegado. Porque ser auxiliar ia ser perfeito, <laughs> Imagina, cara. Eu, aos 23 anos, Vanderlei Silva, Tokyo Dom 50 mil pessoas e eu no corne. Eu quase morrer. <laughs> Eu lembro até hoje, a, a volta dele contra o Sakuraba. Uhum. Eu segurando na corda, assim, eu falei, olhei pro tá lado, ali? meu irmão. Imagina o um mar de gente, brother. Mar... Você pegou lá de trás, meu, é... Porra! Eu assim, ó. <laughs> Vixe, não acreditando, me deu uma vertigem na hora. Eu falei, meu irmão, agora foda-se, tô aqui. Matar no peito. Meu irmão, sorte que, pô, ele não rápido, aquela coisa uhum. toda, que aí que caiu na real. Aquela coisa. Por isso que também eu tive a sorte, e também eu. Faz, fazer o que poucas pessoas conseguem. Ter lutado em alto nível e ao mesmo tempo sendo técnico. Porque, porra, é imagina, técnico cara. de Vanderlei, Sim. Shogun, Ninja, porra. Anderson Silva, Pelé. Ele era esses caras ah. todos. E ao mesmo tempo, eu me mantia ativo como lutador. Sim, mas você sabe que, porra, é uma responsabilidade <laughs> do caramba ser treinador. Lógico que era. É tanto porra. que eu, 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 eu podia. Nossa, dor de cabeça. Eu podia ter ido muito mais, por mais que eu tenha uhum. ido, lutado por Pride, TUF, UFC, uhum. mas eu poderia ter ido muito mais se eu tivesse focado só em lutar. Só que, porra, meu irmão, eu era de uma época que, porra, não se ganhava tanto como lutador no meu peso. Mas a tua transição foi boa ainda. Pra caralho, cara. mud, porra, não. Foi suave. Suave, foi... não, não, não. Lutando e, e já foi treinador. E, essa é a diferença. É. E, pô, com, com várias caras que eu tive a oportunidade de estar no corner junto e... E aprendendo muito também a maneira de, de, de... Mas, mas você t... tem que mudar a tua mentalidade. Tudo, o total. Então é, eu é, Jogador também. Ainda, ainda, eu acho que eu tenho mentalidade de jogador ainda. Cara. Entendi. Não delídio. Mas você acha de... que você, você vai, vai aprender numa, por exemplo, os cursos não, que não, tu não, vai não, fazer? Não, não. não vou aprender os cursos. É isso que eu tô te falando. Não, não, não vou mais Os absurda. cursos. Pelo menos os cursos, velho. É, você vai ter, como, <laughs> pelo menos, treinar o, o alguém, porque sem curso você não faz nada, né? Entendeu? Entendi. E você você tem que fazer alguma coisa e o que acontece que é pior você, na, é plenoso, na... você aprende o que por exemplo falo que o que eu acho <laughs> exemplo, não vai que... aprender sempre não, aprende alguma aprende. coisa Isso aí o cara diz que não aprende mas aí o que, que eu te falo pode é a panela também de alguém abrir ah. a oportunidade de tu estar tá junto ali né Outra coisa, né? É, e é, que é, é foda. E tem muitos, muitas pessoas, muita gente fazendo e bastante, e são poucos clubes, é, né? Cara? E no brio também, de, pô, ver que tu é um cara competente, dá tá oportunidade, tu, porra, meio que negar, pô, é rataria, ah, né, É normal, mesmo. o funil é. É, é fino mesmo. Cara. Então, por enquanto, faculdade, ah, só e futebol só no coração. Ah, não, futebol agora só tô brincando. Só. De vez em quando, né? Isso aí, Rodrigão, Rodrigão, chegamos no nosso. Quadragésimo episódio, que soubemos mais um pouco de, porra, como é que é a vida no meio futebolístico. Um pouquinho. Porra, né? Agora, última pergunta, antes da gente encerrar: todo cara que joga futebol é pagodeiro? Não, não, mano. Não pouco, fala velho. aí, Brunão. É ou não é? Religion, porra. Porra, velho. Ele queria que eu viesse com a minha camiseta do, do Bad Religion, velho. Como é que tu vê essa galera? É, é muita Bad, cultura velho. e a galera segue o mesmo padrão ou aqui no, ou, lá, ou na Europa, onde tu jogou a galera é um pagodeiro europeu? Não, cara, é diferente. Lá eles, ouçam, eles escutam de tudo. Aqui de no Brasil, tudo. que é, é meio estereotipado, pagode. Caralho, né? É. Não que eu não goste, mas tipo não. assim. Mas é uma parada que. Assim, é, os tenho... caras são muito. Eu não falo que eu nunca escutei, lógico que eu escutei, mas eu não. Não é teu estilo musical. Eu não chego em casa, assim, ah, vou relaxar, vou colocar uma. Palma. Não, não, não. É <laughs> e sabendo que você toca sertanejo no violão, é isso mesmo? Não, jamais. Jamais. Desculpa, nada contra. Né? <laughs> mas mas é que eu não. não, não... Não, não é teu estilo musical, não, eu, eu entendo, estilo. eu entendo. Nada contra. Escuta, né? de depende de do tudo. lugar e da hora. Ah, então, depende do lugar e da hora. Isso, é que nem é eu falei, assim, ó, se eu tô num lugar que tá tocando sertanejo o pagode, eu vou escutar e vou ficar tranquilo. Mas não é que eu vou chegar em casa, meu né? eu vou escutar. Vai treinar, música. vai escutando o pagodão. Ah, não não, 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 não é, dá, né, pô. mano? Tem que ser uma coisa que te bote. Pode... Ah, uma coisa que eu gosto mesmo. Tá certo. Pô, Rodrigão, mano. como eu falei, muito obrigado mesmo, meu irmão? Não, valeu você, cara. Obrigado. Por primeiro cara do segmento que eu trago, vou trazer outros aí, que, pô, Futebol é o eu, eu acredito que seja o maior esporte do mundo. Isso aí não adianta negar que é, é o mundo inteiro. Não, Onde é mesmo... você vai o nego fala, porra, eu vai lutar jogador futebol. <laughs> Oh, Brasileiro. Meu, Ronaldo! Porra, é foda! É sempre Neymar, sempre Neymar. coisa, sempre. Mesmo. É maneiro pra caralho, que os caras ah. rep, mesmo representam dentro de campo, é, é esporte, é, é, é maneiro pra caralho. Eu gosto de assistir, gosto no estádio, comer um cachorro quente, tomar nossa, uma cerveja, rir pra caralho, falar um palavrão, porra, zoando o outro ali, porra, é legal pra caralho. Vendo agora que não dá pra ir no estádio. Mas vamos voltar, vai, vai voltar. Tempo, vai voltar daqui a pouco. Tamo né? na fé, meu irmão. Tranquilo. Então, bichão, muito obrigado. Obrigado mesmo. Galera. Foi mais um Semitalks para vocês, eu espero que vocês tenham gostado e vambora, vamos com tudo. Boa noite. <laughs>